Quer dizer, viados. Eu tô com o meu gato. Oi? O celular é meu daqui. É meu, filhão. Ah, que seu? Desde quando? Ó, o celular é meu e meu. Minha mãe comprou pra mim. Sai fora. Seu cara borrada. Oi, rapaz. Ih, mentira, viado. Que estresse. E galera, eu vou conhecer aqui a casa dos caras aqui, ó. Você sabe que tem que ficar chavoso? Como que eu vou vestir o boné? Oi, carai. Aí, carai. Esse aqui, ó, é o Picha. Um carinha aqui. E aí, cara? Ô, filho, as ideias aí. Vamos pocotar um pouco. Oh, isso aqui é bravo, rapaz. Calma aí, Tô. Calma aí, Tô. Calma aí, viado. Eu tô indo pra trás. Ei, galera. Cachorro do viado aqui. Vai, vi, essas ideias aí. Quer pôr ele não? Não, nem é meu pocotó, rapaz. Olha que se monta nele, ó. Não, desculpa, eu não sabia, vi. Olha aqui, gente. Tem um viciado aqui jogando Crash Royale. Diga um oi pra câmera. Um oi, rapaz. Esse bicho tá em cima de mim. Ring versus tu. Quem ganha será, hein? Esses caras é viado. Tá me beijando aqui, vi. Sai, mano. Vamos lá pro quarto lá fazer sexo anal. Que fazer, mano, sexo anal aqui? Eu vou roubar a geladeira dele, rapaz. Você tá louco, rapaz? Oh. Não, só vou ver o que tem de bom. Deixa eu lá. Nossa, que da hora. Aqui. Pode ser. Eu vou ver o que tem de bom aqui. Tem isso aqui. Ô, filho do... O que aconteceu, rapaz? Mata ele congelado. Filho da puta, colocou eu lá no congelador. Você não tava com calor? Não. Ah, falar pra você. Ô, filhos da puta, deixa o like e comenta aí. Esse é o fim do canal mesmo. Só foi pra zoar mesmo, conhecer a casa dos primos, mas ninguém zoou.